think the girls with their nails done now. Fala, tubers! Beleza? O Fatuber trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Galera, no vídeo de hoje aqui a gente vai estar colocando o nosso grife 1K. É o penúltimo brawler que falta aí. E sim, como vocês podem ver, eu já mandei meu nome já, tá topzera aqui, né? Eu acho que esse nome aqui foi o que eu mais usei, galera. Tipo, desde que eu jogava no beta, eu usei esse nick por um ano e meio, mais ou menos, né? E eu voltei a estar usando ele. E galera, antes de seguir com a partida aqui, mano, por favor, deixa o like aí, se inscreve no canal, que são duas coisas que ajudam bastante, beleza? E ativa o sininho aí também, que, mano, tem galera que chega aqui, vê um vídeo e, tipo, só que esquece de ativar o sininho, acaba não vendo os outros, né? Então, ativa o sininho aí e coloca no todas que é GG, beleza? Pra você não tá perdendo mais nenhum vídeo. Mas bora lá, seguindo aqui com a partida, então. Coachzão acabou de matar, F demais. E olha esse lag, mano, olha esse servidor, galera. Em plano push, mano, o servidor travando desse jeito, mas de boa, ó. Pelo menos não deu nada pra gente, né? Na real, deu pra eles aí. A gente tava ali quase fazendo gol e a net larga. Os caras devem ter ficado bem bravos. Mas tudo bem, bora lá. O Nick tá aqui de estudo. Tô aqui com esse grifezão, né? Essa compzinha é bem OP. Esse mapa também tem, vem bastante tanque, galera. Então, o grife aqui, mano. Nossa, acaba com todo mundo, velho. Olha aqui, os caras tá de El Primo, tá de Mortis. Eu countero Mortis, countero Primo, countero Frank, countero. Quase que eu countero a Tara. Mano, eu countero tudo praticamente, velho. O grife é muito da hora, mano. Muito da hora. Se ele tiver tudo aberto, se tiver, tipo assim, uma mira boa, né? Você, mano, você consegue comer todo mundo de grife, velho. Sério, é muito da hora esse brawler. Olha o dano que ele dá, mano. Ele dá esse dano todo. Já pega outra ult, já joga de novo. Tamo aqui, ó. Já passa aqui pro carinha. Ah, tô. Passei pro primo. Mas, tipo, acho que o Nick vai fazer o gol. Ou o Gutsy. Vamos ver. Gutsy fez o gol. Boa demais. E é isso. Bora pra próxima partida. Beleza, galera. Mais uma partidinha iniciada. Bora, Kingsborg, então. É, deixa eu ver, agora os caras veio de Bia, Corvo e Bibi, mano. É muito da hora, galera, fazer isso, mano. Vocês viram, vem uma Bibi, né? Essas Bibi vêm sempre desesperada, mano. Eu vou sempre bem pelo matinho, assim, faço que nem tipo uma Sherry. O grife, na real, é uma Sherry melhorada. Se vocês perceberem bem, o grife é uma Sherry melhorada, velho. Então, sempre que o tanque vem, eu vou bem assim pelo matinho, eu colo o negro, dou 300 autofire. E quando ele finalmente tem a oportunidade de me bater, eu dou a ultzona em GG, mano. A ult acaba com ele, velho, de um jeito ou de outro. Essa ult dele também dá muito dano. Se você colar certinho no cara, a ult dá 4 mil de dano, né? 4 mil, é, de volta 4 mil. É o mesmo dano da ult da Sherry, galera. Então, realmente, é muito OP. Mas bora, deixa eu ver se eu consigo matar essa Biazinha aqui. Opa, acertei tudo nela, ó, 1540 de dano. É muito dano que ele dá, galera, muito dano mesmo. Eu odeio jogar contra grife. Contra grife bom, né, no caso. Se você for um grife que não é tão bom, aí o brawler pode acabar sendo um pouco ruim, galera. Porque aí os tiros vão sair muito dispersos. Mas beleza, roubei a bola aqui do Nick. Fiz o gol, boa demais, AlphaTuber marcou o gol, fim de jogo. E é isso, bora pra mais uma partida. Terceira partidinha aqui iniciada, galera, bora lá. Agora a gente achou um Brock, um Frank e um Stu, ó, tem o Frank. Mano, esse Frank aqui vai ser muito bom de jantar ele, velho. Muito bom. Eu quero muito colar nesse Frank, velho. Eu preciso. Sério, vocês não sabem a satisfação que é você ser um grife e colar no Frank, mano. Ó, o Nick já mitou aqui. Eu não faço a mínima ideia de como ele passou por todo mundo e fez o gol. Mas ele já mitou aqui, boa demais. Então, vamos ver o que os caras vão fazer. Ó, o Stu avançou aqui, ó. Toma isso aqui, essa ult, beleza? Eu vou voltar só pro Frank não matar. Toma mais uma ult, toma aqui uns ataquezinhos. E se pau eu consigo fazer, mano. Se pau eu consigo fazer. Matei o Frank, chutei. Ai! Pegar, não, aqui eu mitei, galera. Aqui eu joguei demais, né? Aqui eu joguei demais. É isso, bora pra próxima. Mano, uma pergunta, você já deixou o like, velho? Olha essas partidas, olha os níveis dessas partidas, velho. A gente tá jogando muito bem, a gente tá jogando. Essas partidas estão sendo muito rápidas, a gente tá jogando bem demais, tá comendo todo mundo, velho. Você precisa deixar o like, porque esse vídeo tá muito bom mesmo. Eu nem sabia que ia ser tão bom assim subir o grife, mano. Talvez foi porque eu troquei de nick, né? Então, comentem aí qual o melhor dos nicks que vocês já. Que vocês acham que eu já coloquei, mano. Eu acho que esse aqui é o melhor nick pra mim, né? É, nossa, olha isso, velho. Só falando. Não, sério, deixa o like, galera. Deixa o like, mano. Olha isso. Só que a jogada que eu acabei de fazer, velho. Joguei demais agora, mano. Mas, sério, deixa o like aí e comenta também qual dos nicks que eu já coloquei você acha que foi o melhor, beleza? Mas, bora, vamos comer esse coachzinho aqui. Vamos comer a penizinha também, beleza? Comendo todo mundo. Só que não vai dar pra fazer o gol, porque o coach chutou pra trás ali a bola, né? Filha da mãe. Mas, beleza. Agora eu vou ensinar pra vocês a estratégia do showdown, mano. Sim, sempre que você acaba de fazer um ataque e você não consegue fazer o gol, mano, não fica ali, ó, que vocês viram, né? Se eu tivesse ficado ali, o coach ia me matar. Então, volta tudo. E aí você recupera toda a sua vida, ó. E dessa maneira, mano, você é louco. Eu tô sendo super consistente. No caso aqui, o Crow me deixou lento, filho da mãe. Mas eu tô sendo super consistente. Tô matando todo mundo, tô voltando. Os caras nunca tão conseguindo fazer nada. Assim você vai cansar o seu adversário. E vai te matar, quer dizer, te dar tanto tiro. Vai morrer, só que nunca vai conseguir fazer nada, mano. É muito da hora. E quando ele tiver todo cansado, você vai lá e mete o gol. É simples assim. Mas beleza, bora continuar aqui, ó. Calma aí, deixa eu matar esse Crowzinho aqui logo, mano. Ô, bichinho chato, viu? Ele deixa lento, deixa com menos dano, deixa com tudo, velho. O Crow é tipo... como que eu posso dizer?
Não sei, mano, mas ele enfraquece todo mundo. É um bicho muito chato. É isso, bora pra próxima. Beleza, galera. Última partidinha iniciada. Bora lá, então. Agora a gente tá contra o Matara, um Mortis e também um Colt, né? Bora ver o que, que vai dar aqui. Ó, essa tarinha jogou aqui as tarinhas dela. Mano, essas tarinhas são bem chatas mesmo. Eu acho que com Tara talvez dê pra counterar o Griff, né? Porque ele perde muita munição atirando nas tarinhas. Ó, vamos ver. O Guts tá lá em cima, tá? Ele resolveu não fazer o gol porque não ia dar, né? Beleza. Mano, se a gente fizer um gol, velho, é só a gente segurar. Isso também é uma coisa muito boa da nossa comp, né? É bem difícil você passar por um Griff, muito difícil mesmo. Porque, mano, é muito dano, é muito controle, é muito tudo, velho. Então, basicamente, se você faz um gol com um Griff na partida, você já praticamente ganhou. Nossa, aqui o Colt jogou demais, galera. Aqui o Colt jogou demais. Ele acertou o pente todinho em mim, mano. Se não fosse isso, eu ficaria vivo. Tá, mas... Então, a menos que o cara não seja um Colt desses aí da vida, né? Então, fica meio difícil mesmo os caras fazerem o gol. Mas bora lá, deixa eu dar uns tapinhas aqui nesse Mortis. Beleza, calma aí. Ai, toma aqui o ult. Boa demais, mano. Se eu tivesse pegado a ult, o Mortis matava. Mas bora avançar aqui agora. O Guts tá ali também, o Nick tá de ult, beleza. Eu acho que o Nick vai tentar quebrar aqui, mano, quando ele pegar o acessório. Bom, eu vou quebrando aqui do lado, o Nick quebrou ali também, boa demais. Atirei aqui na Tara, toma aqui, matei o Mortizão, matei a Tarinha, boa demais. Ai, calma aí, ah, morri pro Coach, galera. Se eu tivesse matado esse Coach, velho, era GG pro Guts fazer. Mas, safe, bora lá. Nick vai avançando aqui, se o Nick matou... Ó, o Nick matou o Colt, boa demais, mano. Nossa, o Stu é um Brawler estupendo, né, mano? Eu não tenho outra palavra... Não, é estupendo esse Brawler, velho. Ele foi nerfado 800... Mano, eu juro pra vocês, o Griff... Quer dizer, o Griff não. O Stu já tomou mais nerfs. O Stu já tomou mais nerfs do que eu tomei injeções na vida. E isso que, tipo, eu já tomei muita. Eu juro pra vocês, eu já tomei muita, mano. Porque, direto, sei lá, injeção porque o gato mordeu, injeção porque o cachorro mordeu, injeção, tipo, injeções que vocês têm que tomar normalmente, injeção da vacina, injeção de tudo, velho. Juro pra vocês, esse Brawler já tomou mais nerf do que eu tomei de vacina na vida, velho. E continua muito apelão, é incrível, né, esse Brawler. Não sei como que a Supercell pode fazer pra nerfar ele de vez. Mas de boa, mano, bora lá, deixa eu ver se dessa vez aqui eu ganho um embate do coach, calma aí. Nossa, aqui eu acho que eu vacilei ou não. Não, não. Não, se eu tivesse ido na bola, eu provavelmente ia morrer. Mas bora lá. Ah, o Mortis fez o gol. Não acredito, mano, no último segundo, velho. No último segundo não, mas nos últimos segundos o Mortis fez o gol, galera. Não acredito. Mas de boa, quando abrir tudo, eu acho que vai ser pior pra eles, né? Porque é um Mortis, mano, e tem um Stu no time, tá ligado? O Mortis não vai fazer muita coisa não, mano. Mas bora lá, ó, toma aqui Tarinha, toma aqui Coachzão e GG, mano, o Nick ainda falou humilde de passar a bola pra mim. Eita, quase que o Mortis pegou, mas o Mortis não conseguiu, fizemos o gol e boa demais, galera. Griff, 1000 troféus, mano, mais um pra conta, 50/51. E agora só falta mais um Brawlerzinho, mano, que é a Meg, velho, sim, só falta mais um Brawlerzinho. Mas galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, mano, valeu demais aí Nick, valeu Gutsy. O vídeo vai ficando por aqui, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. E é isso, valeu, falou e fui!